Fala galera, boa noite, sexta-feira, né? Bom dia, não, boa noite. É sexta-feira, estamos aqui ó, na praça de pedágio aqui, ó. Na praça de pedágio João Pinheiro, cidade de João Pinheiro, entrada de João Pinheiro. O que acontece, galera? Ruim. Vou mostrar vocês aqui, ó, o que acontece aí, todo sujo. Meu caminhão começou a fazer uns barulhos, galera. Aí o que acontece? Começou a fazer uns barulhos. Aí começou a fazer um barulho na caixa. Eu falei, será que é a caixa ou será que é a embreagem de novo? Ou tentou o rolamento da embreagem? Não é possível, troquei tem pouco tempo, tudo, kit. Aí o que acontece? Parei, aí minha luz de bateria acendeu no painel. Eu parei no posto, mexi. Aí voltou a carregar a bateria. Só que eu olhei debaixo do caminhão, não vi nada. Não olhei debaixo da caixa, olhei os parafusos do cardan para na caixa ali, nada. Aí eu continuei, chegando em João Pinheiro ali, eu descendo um topinho, começou a fazer um barulhão de novo. Aí eu decidi parar, eu parei no cantinho lá. Olhei, galera. Deus é bom demais, como é que Deus cuida da gente, né? Peguei, olhei. No meio do cardan lá naquela emenda, só tinha 4 parafusos e tudo solto. Vou mostrar pra vocês aí. Tava tudo solto, galera. Esse aqui, ó. Esse. Só tinha 4 parafusos. E esse negócio aqui, ó, quem sabe, isso aqui desencaixa, né? Tava desencaixado e os parafusos nas pontas. Tava balançando, aí fazia o barulho. Aí eu peguei e apertei os 4. Aí eu peguei lá, como lá tava muito perigoso, eu apertei os 4 lá, rapidinho mais ou menos, apertei assim, deu uma travadinha neles mais ou menos, preciso de 2,17, eu segurei com o alicate, travei com a chave. E lá tá meio perigoso, o carro passando, porque não é aqui não, é uma BR que vem de... esqueci o nome da cidade, lá pra João Pinheiro, sabe? E aí o que acontece? Aí tava perigoso lá, eu também com medo de neguinho roubar. Eu peguei, apertei mais ou menos, rapidão e saí de lá. Parei aqui na praça de pedágio aqui. Terminei de apertar os 4 e ranquei 2 lá de trás. Ranquei 2 do lado de trás. Coloquei aqui, aí tá faltando aqui, eu acho que... Tá faltando aqui 2 ou 3, galera. Ficou faltando. Mas é isso aí, graças a Deus, finalizado. Apertei aqui e agora vamos seguir viagem. Olha o cargueiro como é que tá. Quem tá alta é ela, viu? Ó. Isso aí, vamos seguir viagem. Deus abençoe todo mundo aí.